pedacinho aí. Ela te orientou só por causa desse pedacinho. Falou que me parar vai levar minha moto. Já que leva mesmo. Leva mesmo, né? Você vai pagar aí 80 e poucos reais e passar mais barato. Eu paguei na minha. Aí você paga no Banco do Brasil a taxa, aí depois você vai no Detran ali, onde lá que é o Ceasa ali lá. Não tô falando essa merda aí não! Fica na minha frente, mas você não passa. Não tô falando essa merda aí não!